Vocês devem estar estranhando que o Eduardo Canuto não está por aqui hoje, mas eu, Gabriela Canuto, que faço parte do time Esporte Campeão, vou apresentar o programa para vocês. E para começar, nossa equipe foi lá na Ponta Grossa acompanhar o torneio de Muay Thai. A aguardada competição de Muay Thai retorna com sua quarta edição, trazendo, como sempre, o melhor do Muay Thai, consolidando sua posição como um dos eventos mais prestigiados da modalidade. O evento notou o núcleo cultural da Zona Sul, na Ponta Grossa. Quem veio para esse lugar para assistir aquela trocação franca, acertou o endereço. A primeira luta foi a da classe C, onde Rodrigo Santos, equipe Carrancas, e Almir José, equipe Falcon, protagonizaram um grande combate. Só agradecer pelo treinamento que vem me dando. E o bagulho vai ser doido, ó. Eu tô a fim de dar show hoje, sabe? Minha equipe tá aqui e eu vou decepcionar não, vou dar show. Depois de 4 rounds de muita trocação, é hora de saber o resultado. E quem ficou com a vitória foi ele, Rodrigo Santos. Até chegar no que é hoje, a equipe Championac Muay trabalhou muito. Graças a Deus a gente vem trabalhando aí há 45 dias mais ou menos para o evento. Como você está vendo, a casa está cheia, ele tem um pouquinho de dor de cabeça, mas no final das contas tudo vale a pena. O cupom do card principal vai ser um duelo entre Alagoas versus Pernambuco, onde o Lucas Luiz vai estar representando Alagoas e o atleta de Pernambuco também é um atleta muito forte e com certeza não só a principal como as outras vão ser grandes guerras. Esporte Campeão. Oferecimento SESI. Pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana. A que melhor qualifica. E Arte Cores. Impressão digital.